E as proposições. Todo advogado sabe lógica. E todo funcionário do fórum é advogado. São premissas de uma argumentação cuja conclusão é: todo funcionário do fórum sabe lógica. Essa argumentação é válida. Então, essa argumentação é válida. Obrigado. Ó, ele diz assim: todo advogado sabe lógica. Então, vamos lá. Todo advogado sabe o quê? Lógica. Concorda? E ele diz que todo funcionário do fórum é advogado. Vai ser repetido. Não é isso que ele diz aí? Então, pessoal, se todo funcionário do fórum é advogado, então ele deve ficar bem aqui, não é? Isso. Funcionário de quem? Ou seja, todo funcionário do fórum é advogado e todo advogado sabe o que? Lógico. Tranquilo? Pronto, desenhei as hipóteses, então vamos analisar os itens. O que é que diz aí a letra A? Ah, tá, ele está dizendo que ele vai lançar uma argumentação, isso é um silogismo. Aí o que é que ele diz? Vai lá. Qual é a conclusão que ele chega? Todo funcionário do fórum sabe lógica. Pronto. A conclusão é que todo funcionário do fórum sabe lógica. Gente, essa eu não tenho nem como contra-argumentar, porque realmente, ó, o conjunto dos funcionários do fórum está totalmente dentro do conjunto dos que sabem lógica, é ou não é? Então, todo e qualquer funcionário do fórum sabe lógica. Portanto, essa argumentação é argumentação verdadeira. Né? Não tem nem o que se questionar. Portanto, a questão 3 ela é certa. Não. Todo, um exemplo, todo A é B, sempre o primeiro nome em relação ao conjunto menor. E sempre o segundo nome em relação ao conjunto maior. Então, se eu digo que todo advogado sabe lógica, qual foi o primeiro nome citado? Foi advogado? Sim. Então é o conjunto menor. Lógica é o conjunto maior, correto? Mas o menor, nessa bolinha de dentro, não, lê. É, mas é porque assim, na primeira ideia aí, eu relacionei advogado e lógica. Ah, lógica, sim. São duas ideias. Todo advogado sabe lógica. Sim. E depois ele diz que todo funcionário do fórum é advogado. Ah, então. É outra relação. Então, todo funcionário do fórum, o primeiro nome que eu falei, sabe o quê? É advogado, melhor dizendo. Tá entendendo? Então, ó, eu relaciono, é como se você tivesse feito assim. Aqui você tem advogado e aqui você tem o quê? Lógica. Lógica. Aí depois ele diz outra coisa. Ele diz que todo funcionário do fórum é o quê? Advogado. Então, eu não posso trabalhar com os diagramas separadamente, uhum. Tenho que correlacionar os três. Então, o que você faz aí? Se eu sei que os funcionários do fórum estão dentro do conjunto dos advogados e o conjunto dos advogados está dentro do conjunto da lógica, então eu posso montar esse mesmo, posso? Uhum. Por isso que ficou assim. Então, a primeira bolinha é funcionário, a segunda é advogado e fora a lógica. Isso, exatamente. Porque todo funcionário do fórum é o quê? Advogado. Advogado. E todo advogado sabe o quê? Lógica. Obrigado, Lê. Nada. Oh.